Faltou bravura à equipa de Zé Amaral, pois aos 81 deixou o adversário alargar a vantagem. Jacques Tiusenk, ligeiramente adiantado, sentenciou o desafio. Os tricolores não... Para os Sundowns, Picasso, puts it over to Tiusenk! Jack Tiusenk has his first goal in Champions League football. And maybe, just maybe, Petro Luanda...